Espírito Santo. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros irmãos, bom dia a todos, uma saudação a todos vós e a todos aqueles que celebram connosco através da rádio Posto Emissor do Funchal. Rezamos muito especialmente pelos idosos, pelos doentes, pelos reclusos. E nesta missa vamos rezar pelas seguintes intenções. Ação de graças ao Anjo da Guarda. Uma intenção por Luís Felipe Vasconcelos Pereira e Dominica. Pela vocação de Ana e Karina Ferreira. E rezamos em sufrágio pelos nossos irmãos que partiram em esperança da ressurreição. Por João Alves e Matilde Alves Atanásio. João Correia, Maria de Souza Jesus, João de Souza Correia, José Souza Correia, Manuel Porfírio Gomes Camacho, no 6º aniversário do seu falecimento, por Maria Zita da Gama Bento, por Benjamin Vieira de Sá, por Maria Irene Gonçalves, missa em desencargo, por Daniel Silva Faria, por Lídia Martins Ferreira, por António de Abreu e Constância dos Santos, e por Maria Isilda Parra das Neves, Parra de Nunes. Irmãos, e para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus,
Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos, guardai, Senhor, com paternal bondade a vossa família, e porque só em vós põe a sua confiança, defendei-a sempre com a vossa proteção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, veio um homem da população do Baal-Gerizim e trouxe a Eliseu, o homem de Deus, pão feito com os primeiros frutos da colheita. Eram 20 pães de cevada e trigo novo no seu alforje. Eliseu disse: dá-os a comer a essa gente. O servo respondeu: como posso com isto dar a comer a 100 pessoas? Eliseu insistiu: dá-os a comer a essa gente, porque assim fala o Senhor: comerão e ainda há de sobrar. Deu-lhes e eles comeram, e ainda sobrou, segundo a palavra do Senhor. Palavra do Senhor. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu, prisioneiro pela causa do Senhor, recomendo-vos que vos comporteis segundo a maneira de viver a que fostes chamados. Procedei com toda humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros com caridade.
Empenhai-vos em manter a unidade de espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só espírito, como existe uma só esperança na vida a que fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Há um só Deus e Pai de todos, está acima de todos, atua em todos e em todos se encontra. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, I, a prisoner for the Lord, urge you to live in a manner worthy of the call you have received, with all humility and gentleness, with patience, bearing with one another through love, striving to preserve the unity of the Spirit through the bond of peace. One body and one spirit, as you were also called to the one hope of your call, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all, the word of the Lord. Palavra do Senhor. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, Jesus partiu para o outro lado do mar da Galileia. Seguia-o numerosa multidão por ver os milagres que ele realizava nos doentes. Jesus subia ao monte e sentou-se aí com os seus discípulos. Estava próxima a Páscoa, a festa dos judeus. Erguendo os olhos e vendo que uma grande multidão vinha ao seu encontro, Jesus disse a Filipe: onde havemos de comprar pão para lhes dar de comer? Dizia isto para o experimentar, pois ele bem sabia o que ia fazer. Respondeu-lhe Filipe: 200 denários de pão não chegam para dar um bocadinho a cada um. Disse-lhe um dos discípulos, André, irmão de Simão Pedro: está aqui um rapazito que tem 5 pães de cevada e 2 peixes, mas o que é isso para tanta gente? Jesus respondeu: mandai sentar essa gente. Havia muita erva naquele lugar, e os homens sentaram-se em número de uns 5.000. Então Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu-os aos que estavam sentados, fazendo o mesmo com os peixes, e comeram quanto quiseram. Quando ficaram saciados, Jesus disse aos discípulos: recolhei os bocados que sobraram, para que nada se perca. Recolheram-os e encheram ainda 12 cestos, com os bocados dos 5 pães de cevada que sobraram aos que tinham comido.
Quando viram o milagre que Jesus fizera, aqueles homens começaram a dizer: este é, na verdade, o profeta que estava para vir ao mundo. Mas Jesus, sabendo que viriam buscá-lo para o fazerem rei, retirou-se novamente, sozinho, para o mundo. Palavra da Salvação. Caros irmãos e irmãs, no próximo sábado, aqui às 10 da manhã, o Sr. Bispo vai ordenar um novo padre, Padre João Gonçalves, para a nossa Diocese do Funchal. E também vai ordenar um diácono, o diácono Alberto Fernandes, também para o serviço da Igreja. Por isso, a nossa Diocese alegra-se com estas duas vocações e rezamos continuamente pelas vocações, para que o Senhor continue a chamar jovens na nossa terra para o sacerdócio. Rezamos. Hoje celebramos também, neste domingo, São Tiago de Compostela, São Tiago Maior, e dou graças a Deus, porque faz um ano que o Sr. Bispo Dom Nuno me nomeou para pároco da Igreja, para esta Igreja da Sé. O tempo passa muito depressa, já está a ser um ano. Por isso dou graças a Deus por todo o vosso apoio, pela vossa oração e pela caminhada que todos juntos estamos a fazer como cristãos. Este ano tem sido particularmente diferente, difícil por causa da pandemia, também complicado também por todas estas obras, mas esperamos que em outubro, em princípio, vamos inaugurar esta igreja toda bonita ao final destas obras. Mas vamos continuar sempre a cuidar da nossa igreja e de nós como cristãos. Amanhã, dia 26, também celebramos o Dia dos Avós, Dia dos Pais de Nossa Senhora, os avós do Menino Jesus. E aqui na Sé temos, entre o altar do Senhor do Milagre e o altar das almas do Purgatório, temos aqui o altar dos pais de Nossa Senhora. Nossa Senhora pequenina, a Imaculada Conceição, está ao lado dos seus pais, que é São Joaquim e Santana. Digamos, uma segunda sagrada família que nós temos aqui num dos nossos altares da Igreja da Sé. E por isso vamos rezar pelos nossos avós, por aqueles que partiram, mas por aqueles que estão entre nós com muito carinho, com muito amor, a cuidar dos nossos avós. E a Palavra de Deus de hoje, ela vai continuar as leituras dos domingos anteriores. Recordam-se, Jesus chamou os apóstolos, chamou-os para estarem com Ele, chamou-os para os enviar dois a dois. Eles foram em missão e regressam felizes, entusiasmados, a contar a Jesus tudo o que fizeram, com quem se encontraram, o anúncio do Evangelho a acontecer. E Jesus pegou nos apóstolos e foi para um lugar para descansar, um lugar deserto, para descansar um pouco. Mas toda a multidão, logo que soube que Jesus ia, os apóstolos foram todos atrás. Uma grande multidão segue Jesus. E Jesus olha para aquela multidão e vê que a multidão está cansada, oprimida, um pouco dispersa, sem pastores, cansada e angustiada. E Jesus olha para aquela multidão e olha com um coração cheio de compaixão. E, finalmente, Jesus diz hoje aos seus apóstolos, interessante, que nos quatro evangelhos que temos na Bíblia aparece a multiplicação dos pães, não uma vez, não duas, não três, não quatro, não cinco, mas seis vezes. É impressionante. Eu não sei se aconteceu seis vezes a multiplicação, se foi um acontecimento tão importante que os evangelistas contam diversas vezes e de formas diferentes, com pequeninas mudanças, este grande acontecimento que é a multiplicação dos pães. Reparem que Jesus olha pela multidão e enche-se de compaixão. Mas não basta encher-se de compaixão sem fazer nada. Jesus diz aos apóstolos: olha, há alguma coisa para comer, para dar de comer a toda esta gente. E os apóstolos: olha, Senhor, aqui no meio do monte não há nada para comer, não há nenhum lugar onde possam ir comer. E Jesus diz: o que é que vocês têm para dar de comer a esta gente? E São Filipe diz: olha, só temos 200 denários. É muito pouco para dar de comer a esta gente. E Jesus: então, e agora? O que é que vamos fazer? E os apóstolos, imaginem a atitude dos apóstolos: olha, Senhor, manda embora toda esta gente. Muitas vezes esta a lógica humana, era a lógica dos apóstolos: olha, manda embora, despacha esta gente toda. É uma lógica muito fácil, mandar embora as pessoas sem resolver a vida delas. Jesus diz: não, dai-lhes vós mesmos de comer, diz Jesus no Evangelho de São Marcos. É este o desafio que Jesus coloca a cada um de nós hoje também.
dai-lhes vós mesmos de comer. E os apóstolos não têm nada, têm muito pouco. Ora, diz o Evangelho que havia um rapazinho que nem tinha um cestinho com 5 pães e 2 peixes. Imagina aquela multidão toda, mais de 5 mil pessoas, todas olhando para o cestinho do rapazinho. É quase ridículo. Santo André diz: olha, tem que um rapaz com estes pães. Mas é interessante que aquele jovem partilhou um pouco que tinha. E aquele pouco, com a graça de Deus, tornou-se multiplicação, tornou-se abundância. Gosto muito dos exageros do Evangelho, a linguagem exagerada para dizer a intervenção de Deus naquilo que é impossível para o homem, aquilo que nós não podemos. Deus pode. Confiemos no Senhor. E aquela multiplicação, aquele gesto, nunca mais acabava o pão. E diz o Evangelho que todos comeram, todos ficaram saciados. Caros irmãos, muitas vezes andamos à procura de vida, de realização, andamos à procura de amor, de paz, andamos à procura de algo que preencha o nosso coração, que preencha o vazio que muitas vezes há no nosso coração. E experimentamos isto, experimentamos aquilo, andamos de um lado para o outro e parece que nada sacia a nossa sede de vida, felicidade, de realização. Mas este Evangelho diz: todos comeram, todos ficaram saciados. É bonito ver esta abundância da multiplicação da presença de Deus. O pouco com Deus tornou-se abundância. E muitas vezes o muito sem Deus é vazio, é nada, desaparece, perde sentido, perde graça. Todos ficaram saciados. Caros irmãos, aqui está a presença de Deus na Eucaristia. Aqui está a certeza de onde podemos procurar aquilo que nos pode matar a sede e a fome. De onde podemos ficar completamente preenchidos e preencher completamente o vazio que muitas vezes está no nosso coração e na nossa vida. Não procures onde não há nada. Aqui está o próprio Deus. Só Ele é a felicidade que tu procuras. Só Ele é o todo que te pode saciar. Por isso celebramos a Eucaristia. Mas há tantos cristãos que andam afastados de Deus à procura disso, dessa vida, dessa realização e dessa felicidade, mas não encontram, porque ainda não experimentaram esta alegria de participar no domingo na Eucaristia. Caros irmãos, e depois desta pandemia, são muitos aqueles que já abandonaram a Eucaristia, deixaram de ir. Por isso, nós, como cristãos, temos que fazer também a nossa parte de dar de comer a tanta gente, não só o pão para a mesa, mas também este pão que é o próprio Deus, porque há muita gente a viver sem Deus. Nós que nos saciamos, partilhemos também um pouco deste pão. Por isso o Evangelho também diz, de uma forma muito interessante, que depois de todos comerem e ficarem saciados, ainda sobraram 12 cestos. Sobrou 12 cestos. 12 são os apóstolos. Hoje somos todos nós, estes apóstolos. Ainda sobraram estes cestos todos para dizer-nos, convidar e desafiar que temos que levar este pão para a nossa vida, para dar de comer a quem não tem pão, para levar Deus ao coração daqueles que andam um bocadinho mais afastados de Deus. Caros irmãos, esta é a Eucaristia. E a Eucaristia é Deus na nossa vida, que caminha connosco, que alimenta a nossa fé e a nossa esperança e a nossa caridade. Nós não podemos viver sem o dia do Senhor. Não podemos viver sem celebrar a Eucaristia. Possamos nós convidar toda a gente, com a nossa alegria, com a nossa vida transformada e alimentada pela Eucaristia, possamos também convidar outros a celebrar a nossa fé, a celebrar este Deus que se torna pão para alimentar a nossa vida, nutrir e preencher completamente todo o nosso coração. Celebremos a nossa fé, celebremos com alegria Cristo presente no meio de nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, e sua Mãe, Maria Santíssima. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio no Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem.
Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo o só batismo para a remissão dos pecados. E espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos caríssimos, oremos com fé a Deus Pai, por intermédio de Jesus, pelas necessidades de todos, dizendo com confiança: ouvi-nos, Senhor. Pelo nosso Bispo Dom Nuno, pelos presbíteros e diáconos, pelos apólogos, leitores e catequistas, e pelos fiéis que servem a Igreja, oremos, irmão. Ouvimos, Senhor. Pelo progresso espiritual de todos os povos, pelo desenvolvimento material dos cidadãos, e pela justiça, justa distribuição das riquezas, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pelos que têm fome de pão, de justiça e de esperança, pelos que repartem os seus bens para os mais pobres, e por aqueles que dão a mão aos que caíram, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pelos que estão a sofrer pela sua fé, pelos que se empenham em viver em paz com todos, pelos presos, pelos doentes, pelos defuntos, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Todos nós que escutamos a palavra, por aqueles que vão prolongar o pão da vida, e pelos defuntos da nossa comunidade, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Escutai, Senhor, as nossas orações. Atendei às preces da vossa Igreja, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Aceitai benignamente, Senhor, a oferta do vosso povo. Fazei que ela santifique a nossa vida e torne eficaz a nossa oração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus nosso amigo,
É nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças por Cristo nosso Senhor. Unidos na caridade, com fé viva, celebramos a sua ressurreição. Por isso, com os anjos e os santos, glorificamos, bendizemos, cantando numa só voz. E dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da Fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes tantos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Nuno, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos João Alves e Matilde Alves Atanásio, João Correia, Maria de Sousa Jesus, João de Sousa Correia, José Sousa Correia, Manuel Porfírio Gomes Camacho, Maria Zita da Gama Bento Parreira, Benjamin Vieira de Sá, Maria Irene Gonçalves, Daniel Silva Faria, Lídia Martins Ferreira, António de Abreu e Constância dos Santos, Maria Isilda Parra de Nunes, que adormeceram em esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os
na luz da vossa presença, tende também de nós misericórdia, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Nossa Senhora de Fátima, com São José, os bem-aventurados apóstolos, São Tiago de Compostela e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Alegres e confiantes, rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Thank you.
Protegei, Senhor, o vosso povo com que saciastes nesta Eucaristia e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros irmãos, desejo a todos um bom domingo, uma boa semana, boas férias para quem está de férias e juntos vamos receber a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, construí a paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.